Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E dessa vez aqui em Minecraft, e olha só quem que nós conseguimos aqui domesticar. Finalmente tá aqui o nosso... Como que é o nome dele? Ocelote? Ocelote. Uhum. Que é a Jaguatirica. E galera, ela tá sem nome ainda, e quem vai decidir o nome dela é vocês. Escrevam aí sugestões nos comentários que a gente vai olhar, beleza? Bom, tô aqui com o Mike, pescador. Fala aí, Mike. E aí, pessoal, tranquilo? E o Excelência Gamer, fala aí, cara. Fala, pessoal, beleza? E galera, é o seguinte, hoje a gente vai terminar as construções ali da casa, que já tá bem avançada, tá? E vamos lá. Outra coisa mesmo que eu queria mostrar para vocês é isso aqui, ó. O Alan fez um poço de água infinita. Muitos de vocês disseram no comentário para a gente tirar aquela placa do chão que abre a porta, porque senão o mob pisava e entrava à noite, né? Para colocar um botão. Então eu coloquei um botão aqui, ó. Tá funcionando de boa já. E também, galera, a gente já minerou bastante para não ter que ficar minerando no vídeo, que é bem chato, né? E para quem não se lembra, ontem a gente começou a fazer o segundo andar da casa e provavelmente hoje a gente termina ele, ou pelo menos chega bem perto de terminar, né? Ó, galera, também queria fazer uma coisa aqui, ó, que a minha filha me ensinou, não sei se vai dar certo, que é uma geladeira. Bom, peraí, já peguei os ingredientes todos aqui. Deixa eu ver se eu lembro aqui agora como é que faz, velho. Eu tô trazendo mais vacas aqui pra deixar tudo certo a fazenda. Só falta Bom, tem. porco e galinha. Tem que construir esse Bragnite aqui. Ih! Falta pedra. Ah, beleza, vou pegar a pedra aqui. Nossa, pensei que ia ter que pegar alguma parada bem difícil, tá ligado? Vamos ver. Agora sim, galera, vamos construir esse negócio aqui, que é um dispenser, né? Construir um aqui. Ó, dá pra construir até dois, cara. Boa. Vamos construir um Nossa. só. Vamos pegar uma pedra daquelas bonitas. Que isso, as ovelhas aqui em cima da outra, velho? Ó, ganhei um achieve, Eita, cara. estão tudo bugadas, velho. Sai daí. Eu quero uma pedra bonita aqui, ó. Pedra bonita. Ixi, deixa quieto. O quê? As ovelhas estão uma em cima da outra, né? Ei, rapaz. Pera aí. Então, galera, pelo que ela me disse, eu acho que tem que colocar essa pedra aqui. Depois pega o dispenser. Opa, pera aí. Dispenser. Coloca aqui. E agora, a gente vai pegar essa porta aqui de ferro. Deixa eu ver o que você tá fazendo aí. Na Ih, geladeira? caramba, fiz errado, pera aí. Eita! Como é que é pra quebrar isso aqui mesmo agora? Isso aqui é com picareta mesmo. Beleza. Putz, cara, agora eu não vou lembrar, cara. Bom, ela falou que era pra colocar a porta e dar um pulinho. Mas como, cara? Eita, que louco! Mas a porta fica à frente. Ah, tá. Só se for assim, então, cara. Posso botar a porta bem aqui. Será que é isso? Aí, deu. Deu? Aí Olha. agora tem que colocar um botão, parece. Pera aí. Bom, aqui você pode colocar a comida. Ó. Vou colocar as comidas aqui. Tá com Que comida louco. já. Agora falta colocar um botão, cara. Pera aí, deixa eu criar um botão aqui de ferro. Pera aí. Ô Mike, só pra ter uma ideia aí, como vai ser a parede aí? Vai ser de madeira? É, seguindo o padrão aí, vai ser de madeira, né? Ei, mano, onde é que põe essa coisa aqui agora? Acho que é aqui, ó. Ó, Alan. Oi. Eu vou apertar aqui o botão da geladeira. Vai pular uma comida pra fora. Vem cá, vamos testar. Vamos ver aí, pera aí. Tô descendo. Ah, você Tô tá lá em aqui. cima? Fica na Aham, frente da porta aí, mano. agora. Tá. Ó. Opa! Jogou uma batata. Que batata, mano. Ah não, é a carne de porco, né? Pera aí, ó, de novo, ó. Pera aí. Quase peguei com a boca, Ó, mano. ficou massa aqui, cara. Agora, toda a comida que conseguir pode botar aqui dentro. É só você apertar igual o baú, né? Que da hora, velho. Legal, né? Eu tava almoçando hoje, minha filha tava assistindo aqui o episódio 4 e falou assim: "Por que você não faz uma geladeira?" Eu falei: "Que geladeira, ô? Que jogo você tá falando?" E realmente deu certo, cara. Muito louco.
Bem legal, velho. Bom, então agora pode pegar bastante comida e ir deixando aí, tá ligado? Como é que vai pra colocar? Fica com o botão o L2 aqui no... já colocaram a maçã lá já. É o Mike. Que isso, cara? Que isso? Esse Mike é muito hortifruti grangeiro. Tá louco. Nossa, mano. Ó, o ocelote tá quietinho aqui. Ele é obediente, velho. Tá miando aí. Não esqueçam, galera, de comentar aí embaixo e deixar o nome desse ocelote pra gente tentar escolher o melhor, beleza? Isso aí. Isso aí. Vamos lá, então. Ô, Mike, vamos dar um gás aqui no andar de cima? Já quero fazer as divisórias, né? No que eu posso ajudar? Calma aí, mano. Porra. Também não sei, velho. Você vai querer... Você vai querer... sacada no teu quarto? Claro. Então vai ter que... Beleza. Vai ter que dar teus pulos, hein, mano. Vamos fazer o seguinte, eu vou refinar a madeira que eu tenho aqui pra jogar pra vocês aqui, ó. Ó, tá aqui no chão, ó. Tá. Joguei. Não lembro. Nossa. Qual que é a ordem da... Olha ali, cara, tem uma baita de uma montanha ali. Tem. Bom, eu vou cair aqui. Nossa. Eu vou lá explorar, cara. Enquanto vocês estão aí fazendo, vou dar uma olhadinha o que tem por ali perto. Cuidado, tá escurecendo, né? Aham. Aproveitar também e pegar um pouco de comida, se tiver no meio do caminho, pra colocar dentro da geladeira. Vamos notar ela, né? Sim. Já achei uma vaquinha aqui passeando like a boss. Toma aí. Volta aqui, vaca! Nossa, que olé, cara. Aí, nossa! Que, mano? Deu 3 bife a vaca, tá? Ô, essa... O pessoal tava falando que eu sou o Harry Potter, velho. Porque eu tava dormindo debaixo da escada. Meu Deus do céu. Faz sentido. É, cara, eu vou embora pra casa porque tá escurecendo já. Aham. E eu não sou nem louco. Pera aí que eu acho que eu vi um porco ali, cara. Ah, tem um porquinho ali. Vamos pegar o porquinho ali, galera, pra gente encher a geladeira de coisa pra comer, né? Não precisar ficar pegando depois. Isso aí. Mike, você vai precisar de vidro? Sim, né? Mas viu? É. Ficou meio esquisito essa divisão que você fez nessa parede aí, velho, da frente. Ah, quebra lá. Eu achei que tava fazendo certo. Deixa eu ver aqui. Beleza, eu tô correndo aqui. É que tá certo. Já tem um creeper ali, meu Deus. Não vem não. Não vem não, eu falei. Você apertou o botão na geladeira, hein, Mike? Não, eu apertei aquele botão ali. Bom, galera, e se você sabe mais coisas, assim como minha filha soube aí da geladeira, e pra pôr aqui em casa, diga nos comentários. Ela ensinou a fazer uma armadilha também, só que a armadilha não faz muito sentido por enquanto, né? Ela falou que é pra cavar dois blocos pro chão, colocar uma TNT no meio, botar uma placa de pressão em cima. Nossa. Aí quem passa explode. E tem gente aqui fuçando a geladeira loucamente, hein, cara. É, mano. Ixi, não vai durar nada, velho. Pera aí, deixa eu pôr pra cozinhar a parada aqui. Aqui em casa é uma padaria, né? Tem de forno, cara. Sim. Bom, beleza, vou dormir então. Bora dormir aí pra passar mais rápido o dia aí, a noite. Bora, só vou guardar aqui os bagulho. E galera, um aviso pra vocês bem rápido, teve gente que não entendeu ainda. Minecraft agora já ficou diário, tá? Ou seja, tem vídeo de Minecraft todos os dias. Só o horário que às vezes pode mudar um pouco. Às vezes pode ser 3h30, às vezes pode ser 17 horas, tá? Então é assim, todos os dias, ou 3h30 ou 5 horas, beleza? Só você aguardar aí e se inscrever, que você com certeza... Pera aí, deixa eu ver uma coisa aqui. Se apertar o botão aqui, sai também. Ah, cara. Esse botão aqui tá abrindo a geladeira, mano. Sim, é isso que eu ia falar. Vou caçar areia aqui. Bom, então eu vou colocar a geladeira pra lá, então. Senão vai ficar... Tá? Tá. No problem.
Pra onde que eu vou pôr ela? Vou pôr pra cá, tá? Beleza. Vou pôr aqui, ó. Pera aí. Deixa eu pegar todos os ingredientes dela, porque... Ah, droga. Tô Meu caçando Deus. Areia, velho. Areia meio escassa, hein? Pois é. Pera aí, agora cadê as coisas? O dispenser tá aqui. E a pedra bonita tá aqui. Vamos lá, então. Vamos colocar... Pra quem não aprendeu de novo, hein? Vamos colocar aqui a pedra. Ô, carambola. Tô apanhando aqui pra areia, velho. Tirar aqui essa tocha aqui. Por quê, mano? Colocar o dispenser aqui. Ô, droga. Eita, nós. Vamos colocar uma pedra aqui pra gente subir nela. Beleza. Ah, velho. Põe a porta aqui. Eu tô com fome, hein, ó. Vamos ver. Então agora, é só pegar o botão aqui, ó. E colocar aqui. Não. Pode ser aqui. É. Pode ser aqui, eu acho. Vamos ver. É, pode ser. Eu acho que deu certo. Pera aí, vamos ver. É, vamos ficar aqui. Vamos ver. Ah, deu certo. Maravilha. Vamos comer aqui. Eita, nós. Nossa, tô morrendo de fome ainda, cara. Que? Maravilha. Então vamos continuar aqui a nossa caçada aos bichos pra poder lotar a geladeira. Vamos lá. Tem um porquinho já aqui dando sopa aqui, ó. Abraço. Ô, Lúcio, tá pegando mais areia, velho? Ah, mais uma coisa que minha filha pediu pra eu fazer, que eu acabei fazendo aqui, ó. Era pintar as ovelhas aqui de azul, galera. É só passar o lápis lazuli nela, que ela fica azul. Fica bem bonito até. É, estão todos os Smurfs aí. Ela falou também pra fazer uma tesoura, pra não matar as ovelhas, né? Pra precisar pegar lã quando quiser, né? Sim. Ô, droga. Uma vaca aqui, essa daqui vai virar churrasco. Volta aqui. Boa. Cara, parece que eu vi um osso aqui. Aqui. Um osso. Nossa, cara, achei uma mina muito profunda aqui, hein? O que vocês estão fazendo aí? Eu tô caçando areia. E galera, mais um outro aviso ainda. Pra você que quer ver, por exemplo, o que tá fazendo o Mike, o que tá fazendo o Alan, é só você entrar no canal deles agora, tá? Toda vez que sair um episódio de Minecraft, eles também estarão gravando a visão deles pra que vocês possam ver, até porque nós não iremos fazer as mesmas coisas juntos, beleza? Igual, por exemplo, eu tô caçando aqui e o Alan tá fazendo a casa, o Mike também. Então você pode ver no canal deles também, não se esqueçam. E ao contrário também, né? Ou Sim. Vocês podem ir no canal da Excelência. Isso aí. Bom, eu tô chegando lá perto da montanha. Tem um buraco aqui. Se bem que lá não tem muita coisa, cara. Nossa, tô pegando muita carne, cara. Opa, tá saindo bastante vidro aqui já, maravilha. Aí vai, tem mais uma remessa aí, velho. Esse Alan tá muito eficiente, velho. Que isso. É. Caramba. Onde é que eu vou? Acho o vidro aqui mesmo. Vou levar madeira pra casa, ah, é que precisa, né? Sempre precisa de madeira, né? Sim, madeira, sempre. Ai, ai, cansei de pegar areia. Deixa eu dar uma olhada aqui nos itens que dá pra fazer. Ah, a galera também tava pedindo live stream de Minecraft agora há pouco. Ah, é? Sim. Um dia a gente pode fazer, galera. Convidar vocês aqui pra vir jogar com a gente. Só que a gente tá jogando no console. Não estamos jogando... Olha aqui que eu achei. Pra que serve a cenoura no palito, velho? Eita! É uma vara de pescar com uma cenoura. Então, você... Eu acho que é isso. Me corrija nos comentários se eu estiver errado.
Você vai fazer o seguinte, você vai colocar uma sela no porco e vai usar essa vara aí e o porquinho vai andando querendo pegar a cenoura e vai andando pra onde você quer. Ah, que doido. Antigamente era com... carne. Com trigo, né? Que chamava ele. Agora é com cenoura. É. Mas e aí, onde que eu acho cenoura? Nossa, eu achei um poço de verdade, não é igual esse poço de mentira lá em casa, não. É? Aham. Uhum. Pô, vou caçar cenoura, velho. Vou lá pra floresta. Será que tem alguma coisa no fundo desse poço, cara? Mas não sei se vai ter cenoura no meio da floresta, né, velho? Eita, não tem nada, vou morrer. Meu Deus. É. Ah, velho, vou comer carne crua aqui, tô no meio da selva. É assim mesmo. Sim. Opa, muito carvão aqui. Nossa, mano, um poço no meio do nada, por que será? Muito estranho. Cuidado aí, hein? Mas, é o seguinte. É, aqui, no Minecraft de console, é muito comum você encontrar barco pirata. É muito comum você encontrar castelo no meio do nada. Ah, é? É, hã? Muito comum também encontrar pirâmide abandonada. E, tipo assim, dentro delas tem uma recompensa sempre, um baú, alguma coisa. Que louco. Quando a gente terminar a casa, tudo certinho, a gente sai pra explorar alguma coisa. É? Aham. Uhum. Cara, eu peguei cacau, eu acho, deixa eu ver se é isso. Grãos de cacau. Eu nunca soube o que foi bom, vai salvar o jogo, galera, só um pouquinho. Tá. Salvou! Boa! É importante salvar, né, cara? Com certeza. Nossa. Lembra aquele dia, nós mineramos pra caramba, desligamos o videogame na hora que foi ver... Cadê? Cadê? Ó, achei mais semente de cacau aqui. Bom, galera, eu tô tocando pra frente aqui. Vamos ver se a gente acha alguma coisa diferente aqui nesse mundo, né? Ué? Se bem que eu acho que... vai ser meio difícil encontrar alguma coisa por aqui. Eu tô naquela montanha gigante, sabe? Ah, sei. Eu tô dando uma de Tarzan aqui, subindo na árvore. Olha lá, olha lá, encontrei uma pirâmide. Opa, outro ocelote aqui, velho. Vou tentar domesticar ele. Sério? Uhum. Vamos ver se eu consigo. Olha lá, cara, uma pirâmide. Viu, só pra saber, nós vamos ficar nos dois andares só, né? Sim. Sim. Beleza. Cara, eu encontrei uma casinha de terra... Que tem uma lã laranjada em volta, cara. Nossa. E o ocelote fugiu, eu acho. Nossa, na verdade eu achei uma vila inteira. Nossa, eu entrei aqui na pirâmide. Bom, vou fazer o seguinte. Nossa, cara. Tem até um tapete aqui dentro. Bom, eu vou esperar vocês pra gente poder vir pra cá uma outra hora. Não vou nem explorar sozinho, não. Mas aqui tem uma vila de NPCs, ó. Ah, sim. Que doido. Só que é de areia, toda de areia. Nossa, olha, tem forno. Tem lava, tem dispenser. Que massa. Olha aqui um baú. Nossa, tem ferro, ouro. Maçã. Caramba. Uma baita plantação de... Igual aí de casa. Aqui não tem nada. Bom, a gente vai explorar isso aqui mais a fundo quando terminar a casa. Vamos vir nós três aqui e a gente começa a explorar mais, beleza? Beleza. É isso aí. Deixa eu só dar uma vasculhada por itens. Às vezes pode ser... Ah, da frente aí, mano. Obrigado. Vasculhar por itens... Às vezes pode ter alguma coisa que a gente pode usar agora, né, cara? É. Mas, ó, dá pra explorar bem, viu? A pirâmide ali. Putz, cara, eu não sei pra onde que é a casa agora, cara. E eu também não, eu tô me enfiando aqui no mato, velho. Ih! Bom... E eu vou ter que passar a noite por aqui, eu acho.
Tá. Pior que acho que vai faltar pedra, velho. Deixa eu terminar esse canto aqui. Deixa eu cozinhar umas comidas aqui, ó. Aproveitar que tem um forno dando sopa aqui. Não tô conseguindo dar o peixe pro gato, velho. Tá difícil. Tem muito mato aqui na frente. Beleza. Nossa. Isso aí, vai pra um lugar mais aberto que é mais fácil. Deixa eu pensar agora onde tá em casa. Pera aí. Cadê aquela montanha gigante, cara? Uma ali não. Pegar um cactus aqui. E uma areia. Ah, maldito. Pera Volta aí. aqui. Cadê? Cara, cadê aquela montanha, velho? Nossa, venha reto. Não, não. Direita. Pra cá? Esquerda. Vira pra Esquerda? esquerda. Reto, reto. Sempre reto. Se eu for aqui, eu vou chegar em casa? Sim. Beleza, vamos lá. O que será que são essas casinhas que caiu? Eu vou quebrar. Que curioso agora. Nossa, cara, tem uma pirâmide gigante aqui, cara. Pirâmide não, cara, é um lugar estranho. Ah, tá. Achei a montanha aqui já. Ai, bati no gato. Que mancada. Putz, tem um Enderman bem ali, cara. Tô indo certo, Mike? Sim, só eu vim vindo reto e vai achar. Você tá vendo pelo mapa, né? Ih, acabou o peixe, o gato não quis ser meu. Então deixa quieto. Vamos voltar. Ah, tô vendo nossa casa. Nossa, tá grande ela, hein? Tá. Deu pra ver de longe aqui. Deixa eu comer aqui negócio aqui que o Alan falou, a batata. A batata, come a batata, mano. Caramba, cheguei. Opa, esqueleto, eu vou matar ele para pegar o osso, velho. Ui, se eu não morrer no caminho, tá bom. Nossa, tô vendo alguém trabalhando lá em cima da casa, acho que é o Mike. É, mano. Enquanto nós estamos aqui brincando, velho, o cara tá trabalhando, velho. Brincando não, cara. Tava procurando comida, cara. Ah, eu tava brincando, desculpa. Tá bom, cara, desculpa aí. Peguei osso. Ó, tá Essa aqui, ovelha ó. vai morrer. Gatinho tá aqui, ó. O ocelote que tá sem nome por enquanto. É. Jaguatirica. Bom, deixa eu ver se eu tenho comida pra colocar aqui dentro. Bom, tem uns negócios de ouro que eu peguei na vila lá. Aqui, ó. Ouro. Ferro. Cactos. Deixa eu ver se eu consigo plantar esse cacau. Não é de plantar isso aqui, né? Eu Não não. é? Não faz Cara, sentido. até hoje não sei pra que que serve o cacau no Minecraft, cara. É, não vou tentar usar, não. Tá, entrei aqui. O que que você precisa, Mike? Pedra. Pedra? Pedra. Pedra normal, né? Normal. Eu tinha pego Sim. bastante da aqui. Pedregulho? Já peguei já. Isso. Tá. Cadê o Mike? Tá aqui, Mike. Aqui, ó. Beleza, valeu. Tem aquela pedra normal também, bonita. Vou guardar todas essas porcarias no baú. Ah, se bem que dava pra fazer um. Deixa eu pôr um trem pra eliminar aqui por enquanto. A gente podia ir pro Nether. Pegar aquela glowstone, que fica bem bonito, cara. É que ela fica mesmo. Melhor do que ficar com o cantochinho aqui. É. Nada contra as tochas, né? Que mais? E galera, por Minecraft ter ficado uma série diária aqui no canal, merece seu joinha, seu like, seu favorito aí, para poder apoiar cada vez mais. Nossa, tem um Enderman bem ali. Para poder apoiar cada vez mais a série, pra gente poder trazer mais para vocês. Então, se você tá gostando aí, deixa o like e não se esquece, beleza? Vamos Isso lá. aí.
Sem dó. Isso aí. Ovelha, você estava no local errado na hora errada. Tchau. É, já era. Deixa eu ver aqui. O Ocelote tá aqui sozinho, cara. Acho que a gente tem que fazer uma casinha pra eles, hein, cara. Tem um Creeper pra lá, velho. Bom, eu vou levar ele pra lá. Não explodir perto de casa. Deixar a Jaguatirica sozinha ali. É, velho. Tava vendo que você olhava pra trás, o Mike tava indo lá beliscar ela. Tô vendo, rapaz. Aff, não tava, velho. Tava brincando com ela, mano. Ah, sei. É, um dia ela vai estar morta lá, eu tava brincando com ela, hein, cara. Tava dando uma carninha de zumbi pra ela, ela gostou, velho. Nossa, velho. Ali é só peixe de... Ah, a minha filha falou mais uma coisa. Se você tiver dois lobos e você der uma carne de zumbi pra um e pra outro, eles fazem um filhote. Ah, sim. Temos que achar os lobos aí. Então, lobo pra cá não tinha. Então não tem como... Eu queria pegar mesmo o lobo aqui, cara. É bom pra Creeper. Eles atacam Creeper e tal. Sim. Nossa, cara, um NPC. Aonde? Zumbi. Que louco. Uma cabeça gigante, cara. Matou? Matei. Ah. Cara, eu acho bom a gente dormir. Olha a aranha aí, mano. Dormi. Nossa, aranha subindo pelas paredes. Tá, né? Veio a chuva forte, nada. Nossa. Contratado, mano. Tô dormindo, velho. Beleza. É, galera, agora são 3 horas da madrugada. A gente tá aqui gravando Minecraft pra vocês, por isso que merece aquele joinha. Porque parando aqui, vamos ter que renderizar esse vídeo, upar. Isso vai dar um trabalhão. Mas, ter canal no YouTube é isso aí. Bom dia, meu ocelote preferido. Também só tem esse, né, cara? É. Será que eles cruzam também? Dois ocelotes? Logo, logo vai chegar e falar assim, bom dia, Mike, por exemplo. Bonitinho esse gatinho, cara. Deixa eu ver se tem aqui uma ovelhinha azul pequenininha. Acho que tem algum lobo por aqui, velho. Eu vi latida. É, mano. Também acho que sim. Deve estar bem perto, hein, cara? Bem perto da casa do Alan. Não, não é na minha casa, não. Ela? Acho que tá bem perto da casa do Mike. Acho que os lobos aí estão por perto, mano. Cuidando aí. É, cara. Ó, dá pra fazer TNT já, cara. A gente tem pólvora pra caramba aqui. Esses creeper nojento aí. Nojento. Vamos enfeitar o quarto do Alan com TNT. Peraí, nossa, cara. Valeu, vamos, hein? Vou colocar um tapete aqui no chão, peraí. Opa, achei mais um ocelote, mas eu não tenho nada pra dar pra ele. Tenho nada a te oferecer. Coitado dele, cara. Coitado mesmo. Ó, coloquei um tapete aqui na frente da porta, vem cá ver. Já vou ver aí. Putz, cara. E aí, ocelote? Beleza, cara. Ocelote do olho verde, nariz rosa. Isso aí, cara. Bom, eu coloquei aqui, ninguém nem viu, tudo bem. Vamos ver como é que tá ficando aqui em cima de casa. Olha, tá ficando bonito, hein, cara. Cara, só acho cacau aqui. Semente de cacau. Tá, eu vou voltar. Antes que eu morra. Nem sei ficando... pra que serve também, velho. Meu Deus. Caraca, velho, tô ficando com fome, tô com 3 coração só. Tem geladeira lá em casa. Ah, vou matar a vaca pelo meio do caminho, velho. Que exploração selvagem, tem que comer carne cru. Nossa. Bem isso. Ah, eu acho que tem aqui já carne pronta, vou abastecer a geladeira. Alguém tem mais um pack de pedra? Deixa eu ver aqui. E acho que acabou tudo. Pior que não tem, não, cara. Nossa, como fizeram ferro, ele vai até sobrar, eu acho. Bom, eu vou lá pegar ferro pra você, então. Ferro não, pedra. É. Ferro não, é vidro. Sobrou, vai sobrar vidro. Ah.
Então tá, eu vou lá pegar rapidão pedra pra você. Beleza. Galera, eu sou obrigado a fazer isso. Eu sei que vocês não gostam de ver minerando, mas... Tem coisas que são necessárias. Tapando buraco aqui, beleza. Deixa eu pôr uma tocha aqui. Eu vou enfeitar a casa agora, velho. Ó, já deu 31 minutos de vídeo já. Só vou levar esse pack pro Mike aqui, acho que tá bom encerrar já. É isso ou, aí. Ou porque amanhã é final de semana, pode fazer, tá? 40 minutos. Acho que dá, hein? É? Uhum. Então beleza, galera. Como amanhã é... Como amanhã não, como hoje é sábado, vamos fazer aqui então pra vocês 40 minutos. Então não esquece daquele joinha, cara. É, esse merece mesmo. 40 minutos é muita coisa. É, pra renderizar ele é bem tenso, né? O que você achou da entrada da casa? Nossa, velho. Bem agradável, não? Quero ver quem vai cuidar de todas essas flores. Pensa que é só plantar, velho. A natureza por si só vai cuidar. É. Ó, velho, o trigo não precisa realmente de água, então eu vou não? ter que refazer essa plantação. Pô, nem sabia que precisava, cara. Nossa, os caras vão matar eu. Por eu tá... Uou, festa, festa. Quebrando festa terra com picareta de diamante. Ó, achei uns ferros no meio do caminho aqui, ó. Ovelha é o que mais tem, velho. Nós precisamos de cenoura. Cenoura? Como é. Consegue cenoura no Minecraft, será? Não faço ideia, velho. Vou levar o gato pra andar um pouco aqui. Vem. Bota ele dentro da casa aqui, mano. Vamos lá, vem. É assim que chama gato, né? Sei lá. Tem que tomar cuidado pra ele não cair na água, velho. Piu-piu é que não deve ser, né? Pera aí. Venha. Ô, Mike, fica pisando no botão ali pra ele conseguir entrar. Tô pisando. Eita, buguei. Ah, ele pulou. Mas que danado. Isso é muito sapeca, cara. Fica aí na cama. Tá em cima de uma cama ainda, ó. Nossa, eu enchi de pelo a cama de alguém. Deixa eu ver o que o Mike fez lá em cima. Eu já peguei 2 packs, tá bom, né? Tá ótimo. Não, acho que não tá bom, não. Ah, cara. Tem que tá. Vou comer aqui uma batata aqui. Ficou batata agora. É, parece batata mesmo, não tem jeito. Nossa, cara, quanta flor, meu. Pô, ninguém falou nada da lã laranjada que eu pus na frente da porta aí, cara. Ah, nossa, que bonito, cara. Parabéns. Eu roubei ela, quer dizer, peguei emprestado. Que você achou aqui, ó? Olha a tua cama ali, rapaz. Mike. Oi. Aqui, ó. Opa. Aqui, ó. Pera aí, cara. Aqui. E aqui. Beleza? Beleza. Uhum. Valeu. Essa cama não é minha? Então é a cama do Mike. Não. Oh, é do Nicholas, então. Nicholas que não está aí hoje. Pois é, o que foi com ele? Foi dormir. Ah, tá. Muito tarde, né? É. Beleza. Já fui lá pegar o pack, já coloquei pra cozinhar o ferro. Ei, droga. E vamos aqui nessa ilha. Ver o que que pega nela aqui. Vou aí também. Ou não é nada? Acho que não é nada, hein? Acho que não é nada. Ah, preciso comer agora que eu lembrei. Bom, tô pegando as árvores aqui. Olha como tá ficando essa casa, velho. Caramba. Então, de longe ela fica bem bonita. Esse Mike tá de parabéns, velho. A hora que a gente pegar aquela parada lá no...
No Nether lá vai ficar filé, velho. De iluminação. Então, a gente já pode fazer já o Nether. Vamos fazer o Nether no próximo episódio e entrar lá e pegar a Glowstone? Vamos? Vamos lá então. Picareta de diamante a gente já tem. É só pegar um balde com água e lá na mina ali onde tem lava, jogar. Pegar, acho que, se não me engano, são 12 ou 16 pedras de obsidian. Sim. E fazer o portal. Tranquilo. Bom, eu acho que dá pra fazer um isqueiro também. Eu vou fazer um isqueiro aqui. Na verdade, dá pra fazer até com 8 obsidian. Incendar, sim. Ah, aqui tem balde com água já, ó. É, foi eu que fiz. Bom, aqui tem silex. Quer uma batata aí? Não quer, né? Então tá. Pra terminar o teto lá, só precisamos de pedra cozida. Será que a gente tem? Eu te dei um monte, lembra? Ou não deu? Ah, mas lá já foi, né? Ó, dá pra fazer uma tesoura, vou fazer. E um isqueiro. Pronto, fiz. Vou deixar aqui no baú, tá? Beleza. Isqueiro. E uma tosquiadeira. Tem aqui 9 pedras bonitas, você quer? Tô pegando pedra aqui pro Mike também. Vou dar uma minerada. Bastante lã. Tem muito vidro aqui, cara. Você quer? Não, vidro acho que deu. Vidro já deu. Pera aí então, Mike. Tô aqui, ó. 64 dá, Mike? Você acha? Eu acho que... talvez dê. E cento e pouco. Não, mas 128. É que na verdade é pedra cozida, né? Sim. Ah, aí dá. Aí sobra, eu acho. Tá, eu vou tentar pegar 2 packs, então. Na verdade, acho que... é. O bichinho tá miando aqui. Tem que dar peixe pra ele, velho. É, mano, vai deixar o bicho morrer, velho. Tem que ir lá. Tá, eu chego de pedra. Pô, tem que fazer uma escadinha que suba rápido aqui dessa mina. Beleza. Ó, a gente já pode fazer um TNT já, cara. Olha aqui. Caldeirão. Vamos fazer um aqui só pra enfeitar a casa. Aí, ó. Tá assando tuas pedras lá, Mike. Pode fazer no caldeirão que eu não sei. Pra colocar água? Ah, é? Vamos colocar então. Esse usa pra. Pra aquelas águas. Pra cá. Aqueles potinhos de vidro pra fazer poção. Sei. Vai, Mike, você tá com a vara aí? Tô. Passa aí pra mim. Bom, o balde tá aqui, vou colocar aqui. Tem como fazer caldeirão de lava também? Tem, né? Ah, deve dar, né? Deixa eu pescar aqui, ó. Vamos ver. Isso aqui é bom colocar ali. Pescar no poço que você... que eu fiz aqui. Será que dá? Ah, dá, né? Sei lá, eu. Oh, caramba. Deixa eu ver o que mais que tem aqui de importante. Olha... nada. Nossa, quanta flecha. Nossa, ó. Tem flecha, arco, osso. Peguei um... oh, caramba, o peixe ficou lá dentro. Ué, será que eu peguei? Ah, peguei. Viu como tem peixe? Bom, mas então é isso. Deu 40 minutos já, cara. Eu acho que tá mais do que o suficiente pra hoje. Será que pode encerrar já? Pode. Ô, cara, você pode tá com sim. Uma skin diferente, hein? Então eu mudei. Ah, é? Uhum. Bom, galera, então é isso. Eu ficando por aqui. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like, aquele favorito. Vamos tentar chegar sempre aí a 1.500 likes pra poder manter a série diária, né? Pra gente poder sempre estar trazendo pra vocês, porque a gente já traz GTA diário. Então seria bom também... é... nossa, cara, que skin estranha. Skin do que é?
Isso aí. Vamos ver aqui. Parece um pirulito humano. Deixa eu ver. Bom, então é isso mesmo. Fala um tchau aí, Alan. Valeu, galera. Falou e até a próxima. Fala um tchau aí, Mike. Falou, pessoal. Até mais. Bom, galera, então é isso aí. Nós vamos ficando por aqui. Não se esquece, novamente, aí, como eu disse pra vocês, de comentar aí pra colocar um nome no Ocelote, tá? Comentem aqui no Mike, no Alan, no meu canal, tá? Pra que a gente possa decidir juntos qual o nome. Vamos pegar os três melhores e daí no próximo vídeo você vai votar também em qual dos três vai ficar melhor, beleza? Então é isso aí. Vou ficando por aqui. Valeu e fui!